noite, senhoras, boa noite, senhores. Vamos dar início à sessão solene comemorativa do 96º aniversário da Casa de Trás-os-Montes dos Montes em Alto Douro. Para receber o seu título de benemérito, convido o senhor José Matos dos Reis. Programa Cia Portugal, fazendo parte dos 96 anos da Casa de Trás dos Montes Alto Douro, aqui no Rio de Janeiro, numa linda festa, uma sessão solene, com presenças marcantes, com o presidente do Clube de Regatas Vasco da Gama, Alexandre Campelo, que também tem descendência portuguesa e não poderia deixar de estar presente nessa noite. Ah, com certeza, é muito bonito ver uma festa como essa, a Casa Trás dos Montes, aí com quase um século de tradição, mantendo a cultura, a história de Portugal viva entre essa colônia, que é a maior colônia no Brasil. Eu, como presidente de uma casa que é uma obra também portuguesa, de 120 anos, não poderia estar ausente. Então é um prazer enorme manter essa tradição, a tradição portuguesa, da sua cultura, dos seus costumes. E a direção está de parabéns. E espero que tenhamos outras oportunidades de eventos como esse. O presidente estava me dizendo que também é cidadão português. Fala um pouquinho da região, dos seus antepassados. Sim, minha família é portuguesa, meus avós maternos são de Viseu. Eu tenho nacionalidade portuguesa também. Enfim, minha família toda, fui criado com todos os costumes, com as tradições portuguesas. Clube de Regatas Vasco da Gama, se consolidando, resolvendo seus problemas, a caminho da vitória. Exato, nós estamos num processo de reestruturação do clube, especialmente na reestruturação financeira, criando uma gestão moderna, alinhada com o nosso tempo. Já no ano passado foi o nosso primeiro ano de gestão, já obtivemos um resultado bastante expressivo e a expectativa é que ao final do meu mandato em 2020 tenhamos aí um Vasco com uma administração mais moderna e estruturado, reorganizado financeiramente. Sucesso! Muito obrigado. Portugal. Nessa noite brilhante aqui no Rio de Janeiro, na Casa de Trás dos Montes, Alto Douro, nos 96 anos, a autoridade mais importante aqui no Rio de Janeiro, o embaixador de Portugal no Rio de Janeiro, Jaime Leitão, que presidiu a mesa numa das grandes instituições aqui no Rio de Janeiro. É de facto uma grande instituição, a sala estava cheia, vê-se bem a militância dos associados. Nem sempre é assim, mas aqui a casa estava cheia e é sempre uma honra presidir essa sessão, convidarem-me para essa sessão e hoje até fui distinguido com um título honorário que também muito me honra. Por isso eu desejo à Casa de Trás-os-Montes muito mais anos, outros 96 pelo menos, e também é uma casa tradicional por se comer muito bem, um grande bacalhau. Que aliás é hoje e será amanhã também. Por isso também é importante. E também é importante também, embaixador, que esta casa, neste momento brilhante de Portugal, também divulga a belíssima região do Douro, Trás-os-Montes, para ser visitada. É, cada vez há mais turistas que deixaram a praia e que vão para o interior. E isso é muito importante. O Douro, hoje em dia, é navegável, é um ponto turístico muito importante e os brasileiros e os lusodescendentes vão para lá e têm a obrigação de fazer essa publicidade do nosso Douro, do Douro vinheteiro,
aos outros brasileiros que ainda lá não foram. Embaixador, sempre bom lhe ver nesses momentos que marcam muito Portugal aqui no Brasil. Muito obrigado. Gostei muito de o ver mais uma vez também aqui. Assim é Portugal! Agora, com o vice-presidente da Casa Traz os Montes e Alto Douro aqui do Rio de Janeiro, que grandes serviços tem prestado, principalmente nessa sua gestão. Sr. Brit, faça um balanço de tudo isso que aconteceu. Eu, por exemplo, eu sou um transmontano e sou a Casa de Traz dos Montes. Seja quem estiver, eu sou a Casa de Traz dos Montes. Eu vim para aqui com a missão. Ela precisava de obras. E acontece que eu vim a fim de as fazer. Graças a Deus mostrei que fizemos as obras e está tudo como eu queria. Ainda não está bem como eu queria, mas damos mais quase um ano e meio para poder fazer aquilo que nós desejamos. Muitas autoridades presentes mostrando que a casa é uma casa de muitos amigos, não só portugueses, mas autoridades, pessoas importantes aqui do Brasil, do Rio de Janeiro. Mas graças a Deus, nós somos felizes. A diretoria da Casa de Trás dos Montes é muito feliz. Por quê? Porque realmente nós estamos fazendo um trabalho como poucos. E então, nossos amigos acham que deve vir à Casa de Trás dos Montes, não por obrigação, mas com um prazer e como nossos amigos. Eu desejo que ela vá para a frente enquanto for Casa de Trás dos Montes, que nunca acabe. As pessoas podem acabar, eu sei que vou, mas a Casa de Trás dos Montes tem que continuar a vida toda. Da festa, gente importante como a doutora Marta Rocha, deputada aqui no Rio de Janeiro, que vem fazendo brilhante trabalho e que tem uma costelinha, não, tem muito mais do que uma costela em Portugal. Tenho sim, e tenho uma relação muito particular com a Casa de Trás dos Montes. Eu sou filha de portugueses, nascidos
numa aldeia que corresponde ao distrito de Alijó, e os meus pais se conheceram na casa de Trás dos Montes, né? Então eu cresci ouvindo a história dos bailes que eles frequentavam e aqui se conheceram, e eu frequento a casa de Trás dos Montes desde jovem. Então fiquei particularmente honrada de ter sido convidada para ser a oradora dessa noite que comemora mais um aniversário da casa de Trás dos Montes. E um tema, deputado, muito importante, muito atual, que é essa renovação, né? Os nossos pais, os nossos antepassados vieram à procura de dias melhores aqui no nosso país, no Brasil, e agora nós, nossos filhos, os nossos netos, estão procurando Portugal para buscar tudo isso. Sem dúvida. Eu cheguei ainda há pouco de Portugal, na semana passada, e voltei cada vez mais encantada. Há uma presença maciça de brasileiros, brasileiros procurando as faculdades para fazer não só a sua formação de nível universitário, mas os cursos de pós, de doutorado e de mestrado. Acho que Portugal caminha muito bem, né? Acho que esse caminho inverso que é feito agora Brasil em direção a Portugal, que está sendo procurado não apenas pelos filhos de portugueses, mas por muitos brasileiros, eu acho que vai ser um caminho menos doloroso, porque sem dúvida nenhuma todos saem daqui já conhecendo Portugal e já vivendo, né, as experiências portuguesas, e acho que o Brasil tem muito que aprender com Portugal. E a nossa segurança aqui no Rio de Janeiro parece que tem melhorado, os índices estão mostrando. Sem dúvida nenhuma, a gente teve redução dos indicadores de homicídio, tivemos redução dos indicadores de roubo de veículo, outros indicadores precisam ser ainda trabalhados, mas eu confio muito nas polícias, na Polícia Civil com a sua investigação, na Polícia Militar com seu policiamento preventivo, e eu tenho certeza que esse bom momento de melhorar os índices vai ter continuidade e vai cada vez melhorar. 96 anos da casa, Trás os Montes e Alto Douro, em grande, com uma linda sede cada vez renovada. É, sem dúvida nenhuma, é sempre bom estar aqui, tenho muitos amigos aqui, né? Não só na figura do atual presidente, mas de outros ex-presidentes que passam por aqui, e a Casa de Trás dos Montes está dando exemplo, né? Está com as suas instalações renovadas, está com uma agenda de final de semana sempre atuante. Então, se você está aí nos ouvindo, não deixa de entrar no site da Casa de Trás dos Montes e vem para cá. Domingo tem um almoço de confraternização e comemoração, e você vai encontrar um ambiente de alegria, de um ambiente de fartura e bons momentos para recordar, com certeza. Como cidadão carioca, quero agradecer pela grande prestação de serviços que a senhora faz em nossa defesa e desejar continuação de muito sucesso. Obrigada, e quero te dizer que eu assisto sempre seu programa, sou sua ouvinte, faço parte da sua audiência, e é muito bom quando a gente vê um programa com o seu, que faz com que a gente tenha um vínculo constante com a Santa Terrinha. Assim é Portugal. Esta